I campioni del mondo 2023 sono Nico Giannotti e Mattia Scotto. Antes de entrar em quadra, há sempre um momento de reflexão que antecipa a emoção do jogo. Cada saque é uma oportunidade, cada ponto uma conquista. Smash, lob, gancho, o beach tennis é pura ação. A paixão pelo esporte se reflete em cada movimento, em cada sorriso compartilhado. Viva essa emoção! Zeik, the best of beach tennis. Play better. Olá, sou Anthony Ramos, o bruxo do beach tennis, e quero compartilhar com vocês uma grande novidade. Estou muito feliz de apresentar para vocês a nova Z Bruxo 2024, a minha mais nova colaboração com a Zandi. A Z Bruxo 2024 é uma combinação perfeita de potência e controle, com tecnologia de última geração. Ela vai levar seu jogo a um novo patamar. Agora é sua vez. Escolha seu estilo e faça a bruxaria acontecer. Vamos! Let's get it.
Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. MS Arena é muito mais divertido. Um lugar que reúne esporte, saúde, lazer, inclusão, entretenimento e muita diversão para toda a família. Considerado um dos maiores complexos esportivos do Nordeste, já está caminhando para ser referência nacional, oferecendo diferenciais incríveis e uma estrutura super completa. Então, pode reunir os amigos e marcar presença na MS Arena, para você viver ainda mais feliz. Se pegou gripe por aí, tamo juntinho pelo app. Se o dedo martelou, tamo juntinho pelo site. Se o cabelo não gostou, se o gato arranhou, se a pasta acabou, tamo juntinho, é só ligar. Juntinho! Pra entregar ou pra buscar. Sempre que precisar, a Farmácia Pague Menos tá juntinho de você. No app, no site, no telefone ou na loja mais próxima. Farmácia Pague Menos, tudo pra sua saúde.
Alves Botica 214, Fiji Paradise. Sinto o frescor das ilhas do Pacífico e embarque nesse paraíso. Botica 214 é o Boticário. No app, no site, no telefone ou na loja mais próxima. Farmácia Pague Menos. Tudo pra sua saúde. Chegou a hora de colocar a proteção solar na sua rotina. O novo Botiçan tem fórmula que espalha fácil e acabamento 100% invisível. Botiçan, proteção no tom do Brasil. Botiçan é o Boticário. A paixão pelo esporte se reflete em cada movimento, em cada sorriso compartilhado. Viva essa emoção! Zeik, the best of beach tennis. Disciplina, foco e determinação. Vem comigo nessa jornada. O cavalo agora é Kona. Kona, play better. Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me.
O Play na EMS Arena é muito mais divertido. Um lugar que reúne esporte, saúde, lazer, inclusão, entretenimento e muita diversão para toda a família. Vem pra EMS Arena! Compre agora mesmo os produtos Toff e melhore seu desempenho no beach tênis. Você vai se surpreender com os resultados. Conheça toda a linha de produtos em nosso site e Instagram. Condições especiais para lojistas e revendedores. Você no app, no site, no telefone ou na loja mais próxima. Farmácia Pague Menos, tudo para sua saúde. Chegou a hora de colocar a proteção solar na sua rotina. O novo Botiçan tem fórmula que espalha fácil e acabamento 100% invisível. Botiçan, proteção no tom do Brasil. Botiçan é o Boticário. A paixão pelo esporte se reflete em cada movimento, em cada sorriso compartilhado. Viva essa emoção! Zeik, the best of beach tennis. Disciplina, foco e determinação. Vem comigo nessa jornada. O cavalo agora é Kona. Kona, play better. Lê!
Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. O Play na EMS Arena é muito mais divertido. Um lugar que reúne esporte, saúde, lazer, inclusão, entretenimento e muita diversão para toda a família. Vem pra EMS Arena! Compre agora mesmo os produtos Toff e melhore seu desempenho no Beach Tênis. Você vai se surpreender com os resultados. Conheça toda a linha de produtos em nosso site e Instagram. Condições especiais para lojistas e revendedores. Você, no app, no site, no telefone ou na loja mais próxima. Farmácia Pague Menos. Tudo pra sua saúde. Chegou a hora de colocar a proteção solar na sua rotina. O novo Botiçã tem fórmula que espalha fácil e acabamento 100% invisível. Botiçã, proteção no tom do Brasil. Botiçã é o Boticário. A paixão pelo esporte se reflete em cada movimento, em cada sorriso compartilhado. Viva essa emoção! Zeik, the best of beach tennis. Disciplina, foco e determinação. Vem comigo nessa jornada. O cavalo agora é Kona. Kona, play better.
Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. O Play na EMS Arena é muito mais divertido. Um lugar que reúne esporte, saúde, lazer, inclusão, entretenimento e muita diversão para toda a família. Vem pra EMS Arena! Compre agora mesmo os produtos Toff e melhore seu desempenho no Beach Tênis. Você vai se surpreender com os resultados. Conheça toda a linha de produtos em nosso site e Instagram. Condições especiais para lojistas e revendedores. Você, no app, no site, no telefone ou na loja mais próxima. Farmácia Pague Menos, tudo pra sua saúde. Chegou a hora de colocar a proteção solar na sua rotina. O novo Botiçan tem fórmula que espalha fácil e acabamento 100% invisível. Botiçan, proteção no tom do Brasil. Botiçan é o Boticário. A paixão pelo esporte se reflete em cada movimento, em cada sorriso compartilhado. Viva essa emoção! Zeik, the best of beach tennis. Disciplina, foco e determinação. Vem comigo nessa jornada. O cavalo agora é Kona. Kona, play better. Improve.
Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. O Play na EMS Arena é muito mais divertido. Um lugar que reúne esporte, saúde, lazer, inclusão, entretenimento e muita diversão para toda a família. Vem pra EMS Arena! Opa! Uma ótima tarde para você que se liga aqui no Play BT. Seja muito bem-vindo! Segunda etapa do circuito Beach Tennis, último dia de transmissão. Momento decisivo, hein? A gente vai agora para a semifinal do masculino. É, meus amigos, jogo enorme, hein? Enorme aqui na VTênis em Jundiaí. De um lado, Léo Silva, Alberto, ou melhor, Giovanni Boeres. Encaram aí os irmãos Pedro e Vitor Matos, valendo uma vaga na grande decisão. Hoje não é treino não, hein? Os quatro treinam juntos, é sempre na brincadeira. Hoje é guerra. Agora é guerra. Promessa deles aí para um grande jogo de beach tênis aqui em Jundiaí. Então seja muito bem-vindo. O aquecimento já terminou. O Oswaldo Neto já está chegando ali, ó, para fazer o anúncio oficial. E aí, em instantes, nós teremos bolinha subindo aqui na quadra central na VTênis em Jundiaí. Ao meu lado, Jana Arouca, sempre ela. Tudo bem, Jana? Bem-vinda de volta. Opa, muito boa tarde, ou bom dia ainda, Fábio Salomão. Quase boa tarde. É isso aí, nossos amantes e amigos do Beach Tennis conectados com a gente aqui. Bora que vai ter anúncio na quadra central aí das grandes estrelas dessa semifinal. Jogaço, jogo grande, Oswaldo Neto. Bora lá, Rainan, subindo o som da quadra central. Que farão parte desse espetáculo do Beach Tennis semifinal. Apenas uma dupla avança. Primeiramente eu vou chamar ele, tem 24 anos, é de Campinas, 89 do mundo, 42 do Brasil, patrocinado pela Vitafor da Arena Paineiras, o seu coach, o seu parceiro Léo Silva. Vem pra quadra, Giovanni Boeres. Aê, Giovanni Boeres. Chegando aqui para a quadra central. Quem mais, Oswaldo? Seu parceiro de Campinas, patrocinado pela Pro Alto e Ama Esportes. Vamos aplaudir o coach Léo Silva. Grande Léo Silva também chegando aqui na quadra central. E bora para o outro lado, Oswaldo. Ouvindo agora é só amizade aí, hein? De chave número 1 do torneio. É, eles que já venceram vários títulos aqui do Circuito Beach Tennis. São irmãos e, primeiramente, eu vou chamar o irmão mais velho, 24 anos, de Campinas, 224 do mundo, patrocinado pela Sandy. Ele é da Arena Paineiras e também do CT, Lucas Souza, o seu coach é o Léo Silva. Vem pra quadra, Vitor Matos. Vitor Matos, cara, jogar contra o mestre, hein? Joga contra o professor. Ó. 21 anos de Campinas, 115 do mundo, 50 do Brasil, patrocinado pela Zandi, é da Arena One de Campinas. Vem pra cá, Pedro Matos. Aí, Pedro Matos, forma com o seu irmão Vitor Matos, cabeça de chave número 1, Bozaldo. Jogo grande, hein? Jogo grande, aluno contra o mestre aí, será? Será que o aluno... Será que o aluno vai superar o mestre? Vamos ver. Vitor Matos aparentemente abrirá os trabalhos aqui na quadra central. É, realmente a gente pode esperar muita igualdade desse jogo, viu, Salomão? São quatro atletas que, além de muita qualidade de beach tennis, se conhecem bastante. Então vai ser aquele jogo estratégico, estudado, porque eles sabem... E como funciona aí na prática o ponto forte de cada um, assim como o ponto a ser melhorado. Então vamos nessa. Primeira resenha na tela para você, um abraço entre os irmãos. Agora tá tudo certo, hein? Vamos ver quem que vai dormir embaixo e quem que vai dormir em cima do beliche, né? Exatamente. 0-0 tem abraço. Vamos ver mais para frente. Uma boa perguntinha para eles na entrevista. Quem que dorme em cima do beliche? O Salomão tá perguntando lá. Tem briga, né? Vamos nessa, a bolinha vai subir. Vitor Matos se preparando aí
para sacar no jogo. Roninha subindo aí para ele, para você que se liga aqui no Play BT. Primeiro ponto agitado aí já, mas essa bola em forehand aí do Giovanni Boeres para fora. Erro de serviço aí do Vitor Matos, 15 iguais. Bom saque, hein? Bom serviço do Vitor. Paulada para colocar no placar aí, 30-15. Aí a bola deu um leve toque na fita ali, achei que tinha atingindo ali a raquete, né, do Boeres. Não, hein. Bom saque do Vitor, boa bola. Tocou na fita de novo ou não? Será que mudou a direção? Sim. Não mudou a direção, mas tocou na fita. É, atrapalha um pouquinho, né? Um leve toque ali. É, tira um pouquinho a referência, né? Chance de confirmação. Quase nenhuma troca. Beleza, beleza, Vitor. Linda bola, hein? Esse foi lá para 5. Bela bola aí do Vitor Matos. Se liga, ó. É o Boeres. Um passinho curto ali para fechar 3, né? Arriscou ali o Boeres. Foi lá para 5, Vitor Matos. Boa confirmação de serviço, 1-0. É, o game, como a gente estava dizendo, né? Poucas trocas, apenas um ponto aí com um erro não forçado do Léo Silva, do Giovanni Boeres. E aí, na sequência, um erro de saque do Vitor e 3 aces. Rapidinho foi concluído esse game. E os irmãos Matos saem na frente nessa disputa da semifinal. Lembrando que a outra semifinal está rolando na quadra auxiliar aqui atrás, ao lado, né? Atrás da central. Felipe Valim e Caio Gasoli enfrentando a dupla Luca Cherione e Davi Balerini. 0-15, ó. Bola do Léo aí não passou. Tentou jogar na 3 ali no meio dos dois. Mas a bola ficou muito baixa. Paulada ali do Burris, mas a bola foi pra fora, hein? 0-30. Lobby do Pedro para fora. 15-30. Devolução de Vitor Matos na rede, 30 iguais. Em recuperação dentro do game aí o Léo Silva. Bola, Giovanni Boeres. Primeira bola dele foi de cheque praticamente ali, né? Vira, hein? 40-30, ó. Beleza, Boeres. Devolução do Pedro pra fora. Léo Silva confirma o serviço. Tudo igual no primeiro set, já na 1-1. É, tá feito. Igualdade aí. Aproveitar a oportunidade que tiveram o Boeres e o Léo, né, para fazer essa reviravolta no game. Não seguraram o rojão aí os irmãos Matos e aí temos a igualdade. Tudo normal no beach tennis, Salomão? Difícil, né, sacar em 0-30, você controlar ali a emoção e manter o foco. Foi bem aí o Léo Silva.
um saque ali do Pedro, a bola fica curtinho, trocas de drop shot, a bola fica rente à rede, bolão do Pedro. E aí o Boeres só sobrou o lobby para ele, né? Mas mandou para fora. 15-0. É, entrou no 1-2 ali o Vitor Matos. Mas não sei, acho que... Ele acabou passando um pouquinho, travou a perna ali, ó. Ele se atrapalhou um pouquinho com o Pedro também. Será que o Pedro chamou essa bola? Não, não dá pra saber, né, Jana? É, o Pedro tá também rápido, né? Ele chegaria com facilidade, mas o Vitor tentou surpreender. Errado não tá, mas o jeito que foi, ele acabou perdendo o tempo da bola. E também não ficou certo, Salomão. Para do Boeres, acabou saindo por ali, 30-15. Eu não sei, mas eu tive a impressão que aquela bola que o Vitor pegou lá ia para fora. Você não estava com a impressão também, também no segundo ponto? Tô com eu acho você, que foi Salomão. Essa a dúvida dele também, né? Pode ser. A bola do Léo não passou, ficou muito baixa. 40-15, chances de confirmação. Tá valendo a pena sacar, hein, Jana, por aqui hoje. Por enquanto, sim, Salomão. Isso, Pedro, que isso? Maldade pura ali pro Léo. Difícil, ó. Quebrou a espinha ali, ó. E aí, Léo? Confirma o serviço, Pedro Matos, 2-1. Neste primeiro set. A PBT? Seu canal do Beach Vamos, Tênis. Time! Compre agora mesmo os produtos Toff e melhore seu desempenho no Beach Tênis. Você vai se surpreender com os resultados. Conheça toda a linha de produtos em nosso site e Instagram. Condições especiais para lojistas e revendedores. Bem, estamos de volta, Giovanni Boeres no serviço para fechar esse primeiro quadrante, o único que não sacou entre os quatro. Bolinha subindo para ele, primeira para fora, tocou na fita, out bola. Beleza, beleza, Boeres. Ficou favorável ali, o ponto acelerado. Lá em cima, sem dó. E o Léo pegou essa bola de forehand, né? Bola difícil. E acredite se quiser, viu, Salomão? A partir do terceiro game que abriram os trabalhos aí. Na questão de winners. Ó, a galera da Zuma aqui. Fábio presente. Sofia Show também prestigiando a etapa do circuito Beach Tennis. Sofia Show, quarta melhor jogadora do mundo, Fábio Salomão. Jogadora, como você gosta de dizer, Janaroca, carésima. E o Marco Loli da Heroes, tá aí prestigiando a etapa, conversando com o Evandro Rufino, e seguimos. Bola do Boeres, não passou, hein, bola na rede. 15-40, triplo breakpoint aí no serviço do Boeres. Oh!
E aí o Boeres nessa troca curta a rede ali, pior para ele, toma quebra aí no quarto game, 3-1. Neste primeiro set, vale vaga na decisão, hein? Segunda etapa do circuito Beach Tênis aqui em Jundiaí. Estamos na VTênis. Espaço aqui, cujo proprietário, Vitor Cianga, que se recupera de um problema de saúde. E a gente manda aqui sempre o nosso carinho, né? Os nossos votos, a nossa energia positiva. Para que ele possa se recuperar o quanto antes, né, Jana? Força, James. Beleza de ponta, hein? Que beleza, cara. Olha como o Léo pega nessa bola, né? A espinha, ele virou o punho na hora para a batalha de forehand para ter... Para vir com mais direção aqui, ó. Sentido ali o Vitor, ó. E aí não tem jeito, a bola não volta. 0-15. Mão saque aí do Vitor, hein? Pra cima ali do Léo. Professor não gostou não, viu, Vitão? Quinze iguais. Ana Simões aí também, da Arena Zuma, na tela do Play. Será que trouxe o megafone hoje, Fábio Salomão? Ai, ai, ai. Será? Querida. Bola do Vitão não passou, 15-30. Bom saque, mão firme, pesada aí do Vitor. 30 iguais. Ou melhor, 40-15, né? 40-15. Erro meu, Catarina. Catarina colocou certinho ali. Pode xingar, pode. Ela me xingou mentalmente, né, Jana? 40-15. Devolução ali. De Giovanni Boeres para fora. Chance de confirmação de serviço aí pro Vitor Matos. Bola pra fora, hein? Bola pra fora ali do Vitor Matos. Gordurinha acabou, viu, Jana? Acabou. Com isso, ele se apresenta. Fogo no parquinho. 40 iguais. Xinga, Catarina. E a bola do Pedro para na rede. Quebra de serviço. Do Vitor Matos na hora H, porque poderia disparar, né? Poderia colocar esse jogo em 4-1, partir aí para ter um pouquinho mais de confiança nesse primeiro set, só que não! 3-2 aí. E agora, na sequência, o Léo Silva saca em 2-3. Rainer Sestaroli, vamos falar do Brava Park Residence? Bora! Então vamos, aqui é o code na tela para levar a galera lá para Itajaí, Santa Catarina, Praia Brava, em destaque o Brava Park Residence. Corre lá, obras em andamento, e você tem a oportunidade de ter condições especiais ainda de lançamento. CN Construtora, alô Pedro Nozor, sempre conosco por aqui. Aquele abraço aqui de todo o time do PlayBT. Fernando Ortman também, que lidera aí o time comercial. É bruto, hein? Bruto. Tamo junto, Fernando. E a loja do Play, que está agora também no Mercado Livre, hein? Você está acostumado lá na loja do play.com.br, pode seguir por lá, não muda nada, tá? Mas a gente tem uma opção também aí, mais uma, né?
Pra você. Olha aí, Rufinão. Esse é o verdadeiro? Original. Original ou original? Original. Original. Não aceite imitação. É boa. Tá aí, ó. Rufinão, hein? Tá na tela aí, cara. Irmão de Evandro Rufino. É o cara aí que cuida do da loja do Play. Boa, Rufinão. Loja do Play BT. Loja do Play aqui. Em exposição aqui no na VTênis. Bora, vamos nessa. Sexto game tá agitado, hein? O jogo tá legal. O jogo já tem duas quebras aí, ó. Quebraram o Bueres. E também quebra pra cima do Vitor Matos, hein? O jogo tá justo. 3-2. Olha que defesaça ali do Léo. Vai lá em cima. O Vitor manda pra fora. Bola pra fora. 30-15. E hoje também é aniversário do atleta Breno Tafner, que é aluno da Raquel Yacht. Então, registrando aqui os parabéns pro Breno. Bola boa, hein? Deu bola boa ali o Léo. 30 iguais. Boa bola do Bueres, acelerou ali, ó. Só vou te falar, essa bola do Pedro quase foi boa, hein? Pegou meio que no susto, né, de sopetão ali. Saiu muito pouco, 40-30. Galera do CT também aí. Na arquibancada. E olha esse ponto. Essa bola passou, bola do Bueres pra cima do Pedro mais uma vez ali. Pediu desculpas ali o Bueres. E confirma o serviço aí o Léo Silva. Tudo igual aqui na quadra central 3A, Jana. É isso aí. Como a gente já esperava, né? Esse joguinho bem equilibrado, mais longe de ser um jogo de comadres, viu, Fábio Salomão? Porque todo mundo tá querendo colocar a mão aí nessa vaga na final da segunda etapa do circuito Beach Tennis. E aliás, são quatro atletas que sempre prestigiam o circuito, né? Desde a temporada anterior, principalmente, eles aparecem aí há duas temporadas já. Aparecem praticamente em todas as etapas, tanto o Bueres quanto o Léo, o Pedro, o Vitor também, que tem muitos títulos, né, no ano passado, a dupla dos irmãos Matos. Boa bola aí do Vitor. One two combination. 15-0. E eles já jogaram juntos, né, entre eles ali. Eu lembro de torneio que eu narrei, inclusive, com o Vitor e com o Bueres. É, exatamente. Se não me engano, em Sorocaba foi. É, os irmãos Matos, eles já se enfrentaram, eles nunca enfrentaram o Léo e o Giovanni juntos, né, nessa formação. Mas cansaram de jogar contra um ou outro. Boa, Bueres. Linda bola. Pedrada, né, cara? A bola se apresenta assim, ele foi na sede, bicho. Ó, chegou antes da bola, esperou o momento certo pra bater, pra não ter erro, né? E belo ponto. Vai ter disputa aí. 15 iguais. Aliás, a brincadeira que a gente replicou aqui do Tony Tornado, né? Do Calma Cerejo. Teve no... A primeira vez que a gente brincou aqui no ar foi num jogo que estavam jogando o Bueres e o Vitor Matos. É, lá em Sorocaba, foi né? Foi o João Shed, né? Que... Exatamente. O João Shed era o adversário. Que levou o Calma Cerejo. A ideia a gente preparou ali pra fazer com o Bueres ou com o Vitor, né? E aí no fim quem ficou bravo foi o João Shed, cara. Aí, e pior que eu encontrei o João Shed ontem aí também, ele sempre me cumprimenta porque ele lembra dessa história, ele achou uma barata também. E o Bueres, bola se... Bueres pegou mal na bola. Ele dá uma olhadinha ali pra areia. Segundo ele, tinha um buraco ali. Acho que era uma pedra. Havia uma pedra no meio do caminho. Uma pedra no sapato aí de Bueres. Bola não passou. Bola do Pedro Matos voltou ali. Mas ainda a chance de confirmação. É importante essa confirmação, hein, Salomão? 40-30. É momento importante aí do primeiro set. Três iguais, né? A gente fala ali, é ruim sacar em quatro iguais, mas em três iguais também tem a sua dificuldade, né?
E olha aí, ó, erro do Pedro Matos, para mais uma vez ali na rede. Sarrafo sobe ali para ele, a rede fica um pouco mais alta. 40 iguais, Janaroca. Fogo no parquinho. Ponto decisivo. É, se saiu bem ali o Pedro, mesmo na pressão. Consegue a confirmação, coloca 4-3 no placar. É, ele conseguiu um conforto dentro do momento de pressão, né? O conforto que eu falo é porque ele gosta demais desse saque, primeira bola acelerada. Ele gosta e sabe fazer. É Playbetense! Seu canal do Beach Tênis! Juntinho de você, no app, no site, no telefone ou na loja mais próxima. Farmácia Pague Menos, tudo pra sua saúde. Bem, estamos de volta. Oitavo game para fechar o segundo quadrante. Tem que fazer a conta, né, Jana? Jana ou Marquinhos inventou essa história de quadrante aqui nas transmissões? Pelo amor de Deus. Pá, põe na conta do capitão. Não, agora que tem aí o pessoal ficar, não... Deixa eu ver, quatro, não questiona. Tem que ser múltiplo de 4, número divisível por 8. Vixe, Maria. Mas é o Giovanni Boeres fechando esse segundo ciclo aí de serviços. Ficou melhor, hein? Segundo ciclo do que quadrante, não? Eu falava ciclo. Ciclo? Mas o Ayo tem que imitar o capitão, né? Capitão, então é quadrante. Fazer o quê? 0,30. Pode ser ciclo, quadrante. O fato é que não tá legal pro Boeres, não, Janá. É o único da partida a ser quebrado. E tá em desvantagem. É 0,30, um game que a gente costuma dizer, o encosta ou dispara, Salomão. Boa bola, Pedro. 0,40. Abre espaço enorme aí, Janaroca, para quebra de serviço do Boeres. É 0,40. Corrigindo, o Vitor Matos foi quebrado também, Salomão. Ah, é o Vitor também, bem lembrado. Olha a bolão do Boeres, hein? 15,40 para fora do Boeres, toma quebra. E aí é o seguinte, Janaroca, 5-3, Vitor Matos, de certa forma incomodado, né? Porque você lembrou aí que ele já foi quebrado no jogo, não vai querer ser de novo, né? É, exatamente, é uma quebra que aperta o jogo, caso aconteça, e uma confirmação que, se acontecer, dá aquela primeira relaxada nos irmãos Matos. Então vamos ver, ó. Bolinha subindo aí pro Vitor Matos, sacando pro 7. Que bolão do Pedro, cara. Que bola, Pedro. Tá de sacanagem, moleque. Ai, ai, ai. Olha a cara do Boeres, né? Não acredita. Essa chegada do Pedro aqui na rede, essa curta aqui, ó. Bola difícil, cara. E aí subiu, ó. Da onde que ele bate nessa bola? Bola na linha. Tá demais. Tá voando o Pedro Matos. Mandar um beijo para Ana Preisner e Brenda Brissac, que estão na final do BT 50 de Atlântida. Marlene veio? Marlene? Já focamos, Marlene. É da família Matos aí, né? É da família Matos que tá na quadra, hein? É a Marlene. Marlene Matos.
One Two Combination, bem demais, Pedro. Colou na grade, Jana, do jeito que a gente gosta. Exatamente. E ele mais ainda, né? .30-15, né? Ele fica a um pontinho do set point. Bem, bem, bem. Jogando tudo nesse game aí, Pedro Matos. Aproveitando muito bem o ótimo serviço aí do brother. Triplo set point. E ontem, inclusive, na entrevista que você fez com ele, você destacava justamente isso, essa entrada dele nesse 1-2, aí aproveitando o bom saque do Vitor, né, Jana? É, até ontem, depois desse ponto eu concluo. Não pode ser agora, porque tá na conta 7 no bolso aí dos irmãos Matos, Jana. É isso aí. Não, ontem eles fizeram uma avaliação na entrevista, dizendo que não jogaram bem. Eu não achei que eles jogaram mal o jogo de ontem, não. Muito pelo contrário. Achei que eles fizeram um bom trabalho e uma boa estratégia dentro das condições que tinham ontem. É, o não jogar bem do Pedro, talvez, tenha sido não jogar confortável e aí colocar a bola aí do jeito que ele gosta, né? Não conseguiu executar o beach tennis que ele gosta. Mas não, por isso jogaram mal. Muito bem, excelente, Jana. Boa análise aí desse primeiro set na conta aí dos irmãos Matos. Vamos falar de TOS, porque é o seguinte, ó, para você que está na transmissão conosco, você é professor, você é instrutor de beach tennis, então ó, tem uma parada bem legal para você. QR Code na tela vai te levar lá para a TOS, Escola de Beach Tennis. Eu tenho certeza que você já conhece, mas agora tem um módulo Capacitação Instrutor BT Kits. Corre lá para você ou aprimorar a sua técnica para passar para os seus alunos, ou também aprender aí métodos novos para você atingir um outro nicho aí, né, de mercado. Fechou? R$10,97, menos de R$1.000 para você ficar fera aí em treinos aí com essa turminha aí, BT Kits. Rainan Cestaroli colocando na tela aqui pra gente, ó, Guga Kirten, André Baran, vai cavalo! Apresentando a nova Black White, a Maddox Black White, a nova raquete da Kona, com dupla face, a primeira do mercado para revolucionar o mercado de raquetes. Cara, parabéns pra Kona pela ideia aí, uma raquete de dupla face, uma um pouquinho mais firme, que privilegia o ataque, a outra um pouquinho com um amortecimento maior para privilegiar justamente a defesa. Cara, raquete maravilhosa. QR Code na tela, sabe para quê? Para você pegar no pré-lançamento. Edição, por enquanto, limitada. Corre lá para você garantir a sua. Valeu, Rainan. Bora pro segundo set, então. Vamos nessa. No serviço aí, Léo Silva, começando com 15-0. E 15 iguais agora, né? Bola pra fora. Bolão, hein? Bolão. 15-30. Bom saque, hein, cara? Que bom saque. Olha que lobby lindo, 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 lindo. Boa bola, Boeres. 30 iguais. E a devolução do Vitor foi boa, né, cara? Bom saque do Léo. Boa devolução do Pedro. O jogo fica aberto, ó. Beleza, Vitão. Que isso, meu mano. Olha essa bola do Vitor. De onde que veio, né, cara? É muita qualidade. E pior que o Léo sabia o que ia acontecer, né? Mas não dá pra chegar. 30-40, duplo breakpoint. Sofia show na tela, desfilando, hein? Tá na passarela, Sofia? Ah, atleta carese. Olha que eu sou. Atleta lá. Eu narro também, tiro de moda de vez em quando, viu? É verdade. É. Obrigada pela mas presença. Mas não tá de cropped, né? Tá de camisa ali. Tá de camisa, é. Tá. Lá. Um beijo pra Sofia show aí, sucesso na temporada.
Em breve, tenho certeza que estará na tela do Play ao lado de Vitória Marquezine. Ah, uma temporada que a gente prevê aí com muitas assinaturas aqui na tela do Play. Bora, subindo a bolinha pro Léo. 40 iguais. Fogo no parquinho. Ponto decisivo do Game Buerez. O Antio Combination no limite. Mexe. Mexe, mexe, Buerez. Mexe com a fita, ó. Olha lá. Linha mexeu. Bola dentro. Bola boa. Para começar bem aí esse segundo set. 1-0. E agora a gente passa a torcer pro Buerez e pro Léo Silva pra gente ter um super tie-break entre eles aí, né? É, seria briga, justo. Briga, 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 briga. É, são muito amigos aí os quatro, a gente tem repercutido bastante aí. Mó barato, antes a gente chegando aqui, os quatro conversando, sentando praticamente juntos ali, cara. E aí eu cheguei, são inimigos agora. Como é que é isso daí? Bora, vamos parar esse papo furado aí que o bicho vai pegar. Agora esses caras estavam os quatro batendo papo ali, cara, é muito legal. E resenha garantida, né, cara? Com os quatro, hein? Resenha, cara, com os quatro garantida. Imagina, um barzinho à noite, cara, se encontrar esses quatro aí, Jana. Termina só de dia. Meu Deus. Ninguém dorme. 15-0. Bola pra fora ali do Léo. 30-0. Então afim, hein? Afim, o Buerez e o Léo, a cada ponto, ou comemorando, vibrando muito, ou reclamando demais por conta do erro, né? O jogo fica legal. Subindo a bola pro Vitor. Bola pra fora. Faz o movimento do Tosa ali, né? O Vitor Matos, depois do erro de serviço, ó. Ficou olhando pro Vitor. O Rainan não me ajudou também, né? Tá de mal o Rainan hoje. Obrigado, obrigado, Rainan. Ele sai e depois fica marcando o Tosa ali, né? Pra pegar na altura da bola ali. Vamos ver. Beleza, beleza, Pedro. 1-2 combination, encaixadíssimo. 40-15, abre caminho pra confirmação de serviço. Vai ter três chances aí. Olha, e corrigindo aqui, Salomão. Me emocionei, viu no vídeo, li diferente aqui, foi muito dinâmico, mas Amanda Helminski e a Cindy Dias estão na final do BT50 de Atlântida e vão enfrentar Isadora Truss e Laura Vilela. Um abraço pro Rafa Manzoni, obrigado aí, tá corrigido. Legal. Que a Presner e a Dias vão jogar BT50 em Campinas semana que vem. Eu já coloquei uma final pra elas a mais, mas é isso. Uou! Serviço confirmado aí do Vitor Matos. E agora o Giovanni Buerez saca em 1-1. Para na rede o primeiro serviço do Buerez. 0-15. Boa bola do Pedro. Pra cima do Buerez, que tava voltando nessa, chegando de volta ali na linha pós-saque ali. 0-30. Vamos rever, ó. Cachorra que ele firmou ali. A bola veio pra cima ali, não conseguiu devolver. Que isso, Léo! Mentira! Mentira, brother! Que bolão, Léo! Olha, precisamos ver de novo. Primeiro essa defesaça em leque, né? Depois a maldade ali do Pedro na curta, ele falou, é na maldade? Então toma, vai buscar. E aí, Vitor? E aí, Vitão? Nem uma palminha pro chefe ali, Vitão. Ah! Linda bola do Léo, cara. 15-30. É, e o Pedro insistiu. Ele tá louco pra tomar outra, né, Pedro? Não aprendeu a lição, Pedro. Essa não passou. 30 iguais. Sem recuperação aí no game. O Léo e o Buerez.
dar uma dica para vocês, a Jana Aruca já está nos comentários aqui. Na sequência, vai registrar algumas participações aqui. Corre lá, já manda o alô aí, ó. Vamos nessa virada que eu não vou nem chamar o intervalo, hein? Vou deixar a Jana nos comentários aqui. 30-40. Duplo breakpoint para os irmãos Matos. Pressão no serviço aí do Boeres. Erro de serviço do Boeres. Toma a quebra aí no terceiro game do segundo set. 2-1 para os irmãos Matos com uma quebra à frente agora. Jana, e a galera, hein? A gente está sozinho aqui, Jana? Ah, tem gente estamos. Assistindo aí. Opa, ou não? Você tem mais de 1.600 aparelhos conectados com a gente. Manda um abraço aqui para a galera do Patriotas na torcida pela UAM, né? O Pedro Matos é professor da UAM Beach Tennis. Emerson Camarão, um beijo pra você. Diego Henrique, na outra semifinal, Caio Gasoli, Felipe Valim, enfrentando Lucas Cherione e Davi Ballerini. Alisson Shoa falando da troca de raquete, exatamente. Na verdade, o Boeres, ele não está com nenhuma marca de patrocínio. E ele está jogando hoje com a raquete que é do Léo Silva. Então, até para essa adaptação, ele está colocando uma raquete de step ali na hora do saque, enfim. Isso é permitido. Então, mas é isso, o Boeres está em adaptação aí, porque ele não tem nenhuma raquete fixa aí para a temporada, pelo menos por enquanto. Fica a dica aí para as marcas que estão nos assistindo. Júlio de Vietro também, falando que está meio sumido, mas está na área curtindo. Um abraço para o Rainer também. Olha lá, Rainer Sestaroli, ganhando abraços. Leandro Oliveira com a gente. Galera da Plan A assistindo diretamente de Miami, Flórida. Aceitamos convites, né, Salomão? Opa, só mandar passagem. O Rafa Manzoni também aí acabou corrigindo a informação, já fizemos a correção aqui. Robert Val falando para os líderes da categoria sub-14, para a gente dar uma moral, com certeza. Aliás, tá lá diretamente de Goiânia e também de Monte Alto, São Paulo. O Lucas Sodeiro, que é atleta Zandi, inclusive, e o João Carvalho, líderes do ranking da Sub-14. Mandar um abraço também pro Theozinho, o Theo Pimenta, que eu vi que é líder do ranking da Sub-12. Então, facilitando um pouco o trabalho de Marcos no Ferreira aí. No ano passado, eu narrei jogos aqui pelo Play BT de Sub-12, Sub-14. Exatamente. Lá no circuito da Arena Verana, em Goiânia, a gente fez uma transmissão da Sub-14, que teve título do Theo, que ele até se emocionou a falar do pai dele, e também do Lucas Sodero. Então é uma dupla aí que a gente tem bastante carinho e tenho certeza que vão ter muito sucesso, assim como o João Carvalho, Jota de Monte Alto, São Paulo. E nesse dia eu lembro que nós tivemos estreia de Catarina nas reportagens também aqui no Play BT. Deram asinha. Agora segura, hein? Galera de Tampa, na Flórida também. Tampa, Flórida, Vila. Vitor Cavalcante, galera da Arena Guaraz de São Carlos, Jundiaí, Bebela Sampaio do Calçadão. Tem muita gente aqui, viu, Salomão? Boa. Um abraço pra galera toda aí que tá conectada com a gente. Salva um breakpoint aí. O Pedro sacando em 0,40, agora 15,40, ó. Chance é uma chance para o Pedro de confirmação, né? 30-40 agora, mas um serviço dele para colocar 3-1 no jogo. E aí, ó, toma quebra. Para na rede o Pedro. Tudo igual no segundo set, 2-2. Tá justo, hein, Jana? Ninguém disparou. Justíssimo, desde o início, né? Uma igualdade, apesar desse 6-3 representar aí, à primeira vista, uma folga, o jogo tá muito bem jogado, muito bem disputado. Como a gente disse, são quatro atletas que se conhecem muito bem. Então, é naquela cirurgia mesmo, né? No detalhe, sabe, Salomão? Então, vamos nessa. Bolinha subindo aí pro Léo. A bola do Boeres ficou muito alta, ele se lamenta ali, porque ele entrou bem nessa bola na rede, né, cara? Ele entrou bem. Olha aí, ó. Ponte Preta. E por que não Guarani? Tá de verde, né? É. É, ué. Pode ser. Ele tá mais feliz. Ultimamente. Eita, Guarani, hein? O Bugre. Oh,
Beleza, hein, Pedro? Que isso, mano? Você viu onde que foi essa bola? Caraca, ó. Evolução do Vitor. Subiu um pouquinho a bola ali o Pedro. Esse é o ponto anterior, né? A bola do Boeres que foi pra fora. E aí depois, na sequência, o Pedro acertou uma bola ali, cara. Cruzou legal. Lindo smash. 0-30. Devolução pra fora, 15-30. Serviço pra fora aí do Léo. 15-40, triplo break point. Bola tocou na fita, mudou a direção, bola boa, hein? Bola dentro, 30-40. Boa bola, anti combination do Boeres. 40 iguais. Temperatura subindo. Gigantesco, Jana. Fogo no parquinho, então, Salomão. E pode dar direção no jogo, né? Realmente. Fora, hein? Bola pra fora do Vitor, ficou muito alta. Com isso, confirma o serviço. Léo Silva coloca 3-2 aí no placar. E a gente faz aquela parada rápida. Voltamos na sequência. Plebeto! Seu canal do Beach Tênis! Chegou a hora de colocar a proteção solar na sua rotina. O novo Botiçan tem fórmula que espalha fácil e acabamento 100% invisível. Botiçan, proteção no tom do Brasil. Botiçan é o Boticário. A paixão pelo esporte se reflete em cada movimento, em cada sorriso compartilhado. Viva essa emoção! Zeik, the best of beach tennis. Disciplina, foco e determinação. Vem comigo nessa jornada. O cavalo agora é Kona. Kona, play better. Muito bem, tamo de volta, bora pro sexto game, pra você que se liga aqui no Play BT, tá no aquecimento, hein? Ah, isso aí vai voar hoje que eu tô ligado. A bolinha vai subir aí pro Vitor Matos, sacando em 2-3. Segundo set de muito equilíbrio, não que o primeiro não tenha sido, mas o Vitor e o Matos e o Pedro... aproveitaram melhor as oportunidades aí. Agora no segundo, o Boeres e o Léo lutam por uma quebra para tentar disparar. 0-15, ó. Bola do Pedro não passou. Devolução foi muito boa do Boeres. Visto pra fora aí do Vitor Matos. 0-30.
beijo aqui pra Jaque Ghiseline, atleta profissional de beach tênis. Beijo pra você, Grazi. Patrícia Martinelli aqui também. Rodolfo de Ribeirão Preto. Aleca lá do CT Lucas Souza. Beijo pra você. Erro do Vitor, olha aí, ó. 0:40, Janaroca. Rapidinho, hein? Segundo set, dando mostras aí. É, dá uma pequena desligada aí com esses erros de saque, demonstra o Vitor Matos, né? Ele que é o principal sacador da dupla. Vamos ver se ele consegue a recuperação, o caminho é difícil. E solta o braço, o Vitor tá nem aí que tá 0:40. Assim que eu gosto, viu, Vitor? Olha aí, ó, e deu certo, ó. Premiado aí. Salvando um breakpoint, 15:40. Lembrando que os irmãos Matos, na temporada anterior, Salomão, além dos inúmeros títulos que venceram aqui no circuito beach tennis, fizeram quartas de final no St. Cyr de Valinhos, no primeiro ITF, que participaram. Ganharam convite para o quali, furaram, eliminaram cabeça de chave no St. Cyr e foram até as quartas de final. Meu Deus, olha isso! Bola para fora do Léo. Duas defesas em leque, arrancando aplausos da galera. E vou te falar, tava em 15:40, agora 30:40. Em recuperação aí o Pedro e o Vitor. Galera da Patos Beach, de Patos de Minas, Minas Gerais, beijo pra vocês. Galera de Caçapava, São Paulo também. Théo José falando, ó, reforça aí pra ter mais torneio sub-12, hein? Tá reforçado, Théozinho. One, two combination, que isso, Boeres? Mentira, mano. Não, Boeres. Que isso, Alberto? Tá de sacanagem, velho. Minha nossa. Boeres. Olha que defesaça. Ah, não, velho. Que nojo, cara. Que nojo, Boeres. Demais, cara. E sabe o que aconteceu, Janá? Quebra de serviço. Tá feito. Só isso, ó. Ponto gigante, gigante. E dá muita moral para a sequência desse segundo set. Até porque ele que vem para o serviço agora. Saque lobby, Boeres. E aí o Vitor não perdoa. É, na verdade é a questão da raquete, né? Ele tá com bastante dificuldade no saque. E se apresenta aí com saque lobby. Até para colocar o jogo e não perder ponto de graça, assim, só com erro de saque. Mas tem que caprichar nesse lobby. É, funcionou. 15 iguais. Sabe quem chegou, Janá? Se liga, ó. Eu sei. É? Não tava bem-vinda, não, né? Não. Assim, tudo bem. Pois é. E agora eu tô lembrando a previsão do tempo. Que a Renan Cestaroy colocou que era 0% de chuva, né? Mas 0% bem, não é, viu? Zero. Existe 0%, que é 0,0, você pode 0,1. Agora, ah, agora sim, daqui mudou. A pouco é 40, 80, 99. Cara, que adianta. Mas ó, Raina Cestaroli, eu acabei de virar pra você e falei, Rai, qual a chance, Ju? Porque tá vindo um calor diferente aqui. Eu acho que vai chover. Daí ele falou 5%. Então já tava atualizado o Raina Cestaroli. Saque lobby de novo ali do Boeres, hein? 15:30. Esse saclope funciona um pouquinho mais no fundo, né, de quadra. Com certeza, incomoda. Ai. Calma, mussarelo. Vitão. Jogou longe a raquete ali, bicho. Olha. 30 iguais. Torta de climão na quadra central. Machucou, hein, esse saclope aí. E a chuva apertou. Chuva apertou, Janaroca. Exatamente, tá apertando um pouquinho. A galera falou assim, ah não, agora já não dá pra ficar aqui. Mas vou dar uma refrescada aqui, tava calor, hein? É bom que esfria a cabeça da galera, né, Fábio Salomão? É. Bola boa do Pedro. Bola dentro. 30-40, duplo breakpoint, o Boeres segue no saque lobby, cara. É, a gente sabe que cada atleta extravasa de um jeito, né, Salomão? Mas essa atitude do Vitor, por exemplo, demonstra uma fraqueza pro adversário, que ele, agora foi estratégico, né? Cara, vou te falar, Pedro, hein? Pedro colocou as coisas em ordem ali pro Vitor. Sim, com certeza.
demonstra pro adversário que você tá abalado e o adversário vai minar você. Então, esses sinais, né, não são interessantes. Apesar de ser uma extravasada, né, momento dele ali, mas realmente é uma mostra pro adversário que você tá sentindo o momento. E entregar o jogo assim, nesse sentido, é desfavorável. Muito bem, vamos para um rápido intervalo, voltamos na sequência Play BT. Seu canal do Beach Tênis. Time! Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. O Play na EMS Arena é muito mais divertido. Um lugar que reúne esporte, saúde, lazer, inclusão, entretenimento e muita diversão para toda a família. Vem pra EMS Arena. Muito bem, estamos de volta. Ai, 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 Vitor. E a bola do Pedro pra fora. Teve um bloco ali, é isso? Vamos ver, ó. É um bloco. Dá pra chamar de bloco. Não dá pra chamar o Monster Block, porque o ponto não acabou, mas... Categoria. Mas ganhou aplauso ali do Léo, hein? Olha. Pior que ele virou o rosto ali, né? Pra não tomar a bolada e... Uma boa. 0-15. Beleza, beleza, Pedro. 15 iguais. Ace na quadra central. Sacando em 3-4 aí o Pedro. A devolução ali do Léo. Talvez fosse bola para entrar ali de backhand, né? Mas passando... ele vem no movimento, é normal, né, Jana? Diga exatamente lá. Exatamente. Não, desculpa, Salomão. Passando a parcial da outra semifinal. Depois desse ponto. Aí pedrada, hein? Pedrada do Boeres. Tá louco, hein? É isso aí, ó. Cherione e Ballerini vão vencendo 6-3, 4-2. A dupla de Felipe Valim e Caio Gasoli. Jogaram muito, né? O Ballerini e o Cherione ontem aqui na quadra central, né, Jana? Demais. Fechamos. Transmissão aqui com eles foram... Bom demais. Ô, louco, que isso, Pedro? Que troca encarada ali do Buenos com o Pedro Matos. Mas você vê, entrar nessa acelerada, um lobzinho resolvia, viu, Salomão? Que o Pedro tava grudado na rede, ele nunca que voltaria nesse lobby. Isso. Poderia ter feito a cobertura do Vitor, claro, mas... Pedro bateu 3 vezes na bola pra matar o ponto ali, bem demais. 40-30. Chance de confirmação. Beleza de bola, Vitor, a bola subiu, Pedro. Vitor para na rede. Tá incomodado o Vitor Matos ali. 40 iguais. Gigante fogo, ou não? Fogo gigantesco, Salomão. É porque fogo no parquinho. Uma quebra aí, Jana. O Léo saca pro 7. Pra tentar empurrar o jogo pro super tie break. Exatamente, é o mesmo cenário que a gente teve no primeiro set, só que a vantagem é do Léo e do Boeres. Confirmação necessária, aí vem quebra, que isso, que devolução, que maravilha, Léo, olha, cara, essa foto ficou bonita, hein, cara, é pra colocar na parede da sala, cara, esse quadro aí, lindo, lindo demais, 5-3, e a vibração do Boeres ali, e agora ele saca em 5-3, saca pro 7, pra tentar colocar o jogo no super tie break, Jana. É isso aí, o jogo tá interessante.
Montanha-russa tá ligada e tá a full aqui nessa semifinal, Salomão. O Léo aí tem essa chance, primeiro, para confirmar e levar o segundo set e levar a disputa pro Super Tie. Mas eles estão vendo essa fragilidade do momento do Vitor Matos, estão minando o Vitor e ele tá errando aí um pouco mais do que a gente costuma ver o atleta errar. Fazem a alteração de lado, o Vitor vai pra direita. Galera não quer perder, a galera veio preparada. Quem veio ontem tá preparado hoje pra não perder o play. Ou não vira a previsão do Rainan aqui também. A bola ficou muito baixa ali, Vitor Matos parou na rede. 30-15. É, o Vitor vai ter que trabalhar esse game, porque o Léo e o Boeres vão procurar o atleta. Ou não confiaram na previsão do Rainan, né? Que tá 0%. Não, eu vou levar um guarda-chuva. 0% não é. Olha zero, essa daí, né, ó. Rainan? E essa daí, Jana? Improvisou essa ou não improvisou? Improvisou e tá fenômeno. O importante é não perder o play. E a bola do Pedro quase que volta ali. O Boeres chegou a tocar na bola ali. 30 iguais? Oh, boa bola. Linda bola, hein? 30-40. Chance de quebra. Two combination, Pedro ficou acelerado, bolão do Léo Lopes, subiu o Vitor, que isso, que bola! E aí o Pedro Matos mata na rede, quebra o serviço aí do Léo, coloca 5-4 no placar e busca uma recuperação dentro do set. Acho que não fechou o game não, Salomão, vamos observar? É, não fechou. Quando que conclui isso aí? Me perdi nos pontos aqui, hein? Acho que tá 40 iguais, viu, Jana, agora. Vamos observar. Em cima, Vitor! Boa bola. Era isso mesmo. E agora sim, consegue a quebra aí. 5-4. Na sequência é o Vitor que saca, né? Saca em 4-5 para tentar empatar o jogo. Confirmação necessária, senão... Super Tie Break, é Play BT, o seu canal do Beach Tennis. Vamos, time! Compre agora mesmo os produtos Toff e melhore seu desempenho no Beach Tennis. Você vai se surpreender com os resultados. Conheça toda a linha de produtos em nosso site e Instagram. Condições especiais para lojistas e revendedores. Muito bem, estamos de volta. Décimo game, hein? Que pode ser decisivo pro set. O Vitor Matos sacando em 4-5 e 0-15 agora. Uma devolução ali do Léo, que isso, Pedro. Que bola, né, cara? Essa bola do Pedro, cara.
Essa primeira bola dele é sensacional. Olha. É, e mesmo o Giovani e o Léo conhecendo bem o Pedro, eles conseguem, o Pedro consegue aí ter êxito em muitas vezes, como agora. É esse? É esse? Então, é esse na quadra central, 30-15. Boa devolução, né, do Boeres. A bola ficou baixinha, né, Jana? Difícil pro Vitor. Tava difícil para essa acelerada de baixo para cima, como ele tentou fazer. Ó. Pro Pedro, melhor dizendo. 30 iguais. Eles ficam a um pontinho do set point. Boa devolução do Léo. Lobe para cima do Vitor. Subiu. E agora, hein? É, o Boeres entregou. Deu toque na rede ali, hein? Antes da bolinha pingar. É, foi antes da bolinha pingar mesmo. É, não vai se perdoar o Boeres, cara. Olha lá. Até agora, tá se cobrando ali, né? 40-30. 40-30, chance de confirmação. Ace do Vitor Matos confirma o serviço, coloca o jogo em 5 iguais. E aí, Jana Arouca, até 6 não será mais suficiente. Exatamente, temos que ter a diferença aí de 2 games. Ou é 7-5 e caso empate em 6-6, aí tiebreak até 7 pontos. Vamos ver, a régua vai subir nesse momento porque os 4 atletas estão querendo demais esse set. É, funcionou essa bola mais tática aí no saque do Boeres, 15-0. É, mesmo em dificuldade, né, o Vitor e o Pedro conseguiram esse 5-5. É hora de dizer daquele reset na mente, né? E continuar fazendo o básico bem feito, Salomão, para que essa vantagem se amplie e eles consigam concluir o jogo em 2 sets. Do contrário, o Boeres e o Léo com certeza vão aproveitar. Pedrada ali no bumbum do Pedro, hein? Pedro virou de costas ali. Aonde, Salomão? No bumbum. Quer ver, ó, se liga, ó, vai virar o Pedro? Não vira não, Pedro. Virou. Ainda bem que virou, né? Picada. Senão tinha outro endereço, ia ser pior. Exatamente. 30-0. É, o Boeres... Achei que o Boeres ia lá dar um beijinho no bumbum dele, mas não, foi só cumprimentar. Não, tudo certo. Tudo certo. Ah. Mas na realidade, o Boeres, perceba o saque que ele tá fazendo, agora só colocado, ele nem faz o toss direito, nem executa todo... Olha lá. Saca curto, porque o saque lobby... Não deu muito certo, ou melhor, deu mais certo do que esse saque aí. Mas é clara a dificuldade do atleta aí em relação ao saque, em relação à adaptação da raquete. E ele, a saída que ele tem para não entregar o ponto errando o saque, é colocar a bola em jogo. Grande do Souza! Tava sentindo falta dele. Cadê o Edu que não apareceu aqui ontem? Hoje também não. Agora nos visita aqui na cabine do Play BT. E aí, Edu, tudo bem? Como é que você tá? Tudo certinho? Tudo jóia, Salomão. Não quero atrapalhar vocês, né? É um momento decisivo demais. O jogo, daqui a pouquinho, a gente bate um papo aí. Segue você. Então, bora. Vamos nessa. 40-15. Subindo a bolinha aí pro Boeres. Mas vou te falar, já não incomodou esse saque aí do Boeres, hein? Tá incomodando, ó. Funcionou, cara. Consegue a confirmação. É que surpreende, né? Pelo inusitado, talvez, né? É. É a tal da estratégia. Em grego? Pergunta em espanhol que eu consigo melhor. Espanhol? Estratégia. E aí, Edu? Como é que você tá? Tudo certo? Tudo bem? Tudo bem, Salomão. Tudo ótimo. Estava acompanhando vocês, muito bem acompanhado pela minha filha Isadora de manhã. Hoje resolveu perguntar
tudo como que era beach tennis, como funcionava, a contagem, mas papai, começa em 1, por que vai direto pro 15? Deixa então, que a Jana explica, a Jana explica aí. É, o duro foi a hora de chegar pro 40, né, na hora que eu consegui explicar o 15 e o 30, mas por que que não é 45? Aí... mas isso nem eu sei, você... me explica. Porque na época do tênis, tinha uma questão do relógio, de você não conseguir, eu não lembro exatamente a história, se alguém que está acompanhando puder dar maiores detalhes, mas foi por alguma questão técnica besta ali da época que não conseguia fazer o 45, talvez acho que a velocidade de falar o 40, love, o 45, né? Acho que foi uma coisa assim, para ser mais fácil o operacionalizar ali, juízes e tudo mais, mas realmente não faz sentido, né, que a volta do relógio ali, ela tinha razão, é 45 mesmo. Muito bom, mas bem-vindo mais uma vez aí do Souza, é o CEO, né, do circuito Beach Tennis, e eu sei que esse local aqui também tem um carinho reservado no seu coração também, né, Edu? Ah, com certeza, eu tava batendo um papo com o Vitão lá, fundador aí do circuito ao meu lado, a VTennis é uma academia que em todas as 5 temporadas tivemos etapa por aqui, com certeza vamos ter por muitos anos, Salomão. Muito bem, legal, valeu, Edu! Essa bola aí do Léo foi para fora. 15-0. No saque o Pedro Matos. E a gente vai ficar de olho, porque ele tá sacando em 5-6, né? Bolão do Pedro. De qualquer forma, a gente tem tie-break, né, Jana? Precisa ver se é super ou se é um tie-break de 7. É, de qualquer forma, serão super tie-breaks, viu, Salomão? Mesmo que até 7. Exato. 30-0. Ou podemos ser um tie-break ou um super também, né? Por quê? Também. É, o Léo precisou entrar nessa bola. Aí o Pedro tirou ali o peso, subiu... O Vitor também, ó. Ah, qualidade demais, né? Pra que também dar pancada, né? Às vezes a pedrada é legal, mas às vezes não precisa, ó. É isso. Então, já os um Brooks também amam, trás, viu, né? Fábio Salomão? Você viu, o Léo deu um passo pra trás ali. Acho que o Vitor fez essa leitura aí. É, e eles estão vendo agora que aproveitando essa frente de quadro do Léo, ele tem essa dificuldade pra se deslocar. Então estão tendo bastante êxito aí os irmãos Matos. 40-0. 40-15 agora, ó. Mas se flutuar ali na entradinha, o Léo não perdoa. Ótima bola aí do Léo, hein? Espinta. Du, podemos considerar esse jogo um derby campineiro? Olha, tem história aí, galera que treina junto, se conhece demais. Léo é coach, né, do Vitinho aí, então é... Não é por falta de conhecimento de uma dupla ou outra, realmente é o detalhe da dupla que tá melhor no dia vai levar. Exatamente, é aquele joguinho estudado, estratégico, realmente vai ser no detalhe, já está sendo. Então bora pro tie-break, Jana. Corrida até 7 pontos para resolver este segundo set. Vitória de Pedro e Vitor Matos, fim de papo, eles vão para a decisão. Boeres e Léo precisam da vitória para empurrar o jogo para o super tie-break. 1-0 aí, ó, o mini-break para os irmãos Matos. Bola para fora do Léo e ele que sacou, né? Ó, oh, Salomão, tem uma visita chique aqui na cabine. Mentira, Janaroca, me conta. Alana, você gosta do Play BT, Alana? Sim. Como que esse jogo tá? Então você vai falar comigo, hein? 3, 2, 1... Fogo no parquinho! Fogo no parquinho! Ai, que delícia, cara! Aí, é o que tá sendo esse jogo, né, Alana? Um beijo pra você, obrigada pela audiência com o Play BT, viu? Valeu, Alana! Cara, que demais, né, cara? Que delícia ela falando fogo no parquinho, barato, cara. Podemos gravar esse áudio dela falando e soltar todas as vezes. É. Podia gravar um opa aí também, né? Opa! Aí também eu já não... né? Aí você vai perder emprego. Dá o play. Subindo a bolinha aí pro Vitor. Erro de serviço, Vitor para na rede. Atenção, chamada de jogos masculina na quadra 1. Diego Gomes, Thiago
Então. Catarina, consegue descobrir onde está no YouTube? Três pontos foram. Beleza, Vitor, beleza. Maravilha, hein? A bola do Beres de novo, aquela bola tática, mas ela tocou na fita, mudou a direção ali, ó, e tirou ali do Beres, do Pedro, melhor dizendo, do Pedro Matos. Ele não se conforma. 3-2, irmãos Matos. No tie-break do segundo set. Lembrando que os irmãos Matos venceram o primeiro set por 6-3. A gente está restabelecendo a conexão com o nosso placar daqui a pouquinho na tela, mas a gente vai contando point by point para vocês aqui. 3-3, Salomão. 3-3. 3 iguais, boa bola aí do Léo. E ó, o Breno Lodi falou que foi isso mesmo. A história do tênis, da facilidade aí para ficar mais fácil para o árbitro contar e não ter que falar o 45. Deixou mais fácil, mas mais difícil de explicar para a criançada, né? É. Era mais fácil falar o 45, né? Se toda vez tiver que ficar explicando. É. E olha só, virada aí que fazem os dois saques do Pedro. 4-3, vem sacar Léo Silva agora, Salomão. Beleza, Vitão! Vai em cima, hein? Para o alto e avante. 4 iguais. Pedrada do Vitor. Foi com raiva ou não, Jana? Ah, uma dosezinha extra aí. Quem levar essa partida vai enfrentar Davi Ballerini e Lucas Cherioni na grande final. O louco, Pedro! É, mas o Léo falou aqui não! Senta o braço, bota pra baixo, 5-4. Eles ficam a um pontinho do set point. Eles estão batendo na trave a terceira vez, né, Jana? Exatamente, mas veja como a bola tá voltando, né? Não é no primeiro smash que nenhum dos atletas tá resolvendo a parada, né? Tá sempre tendo que insistir aí na parte ofensiva. E parabéns aí pras defesas que estão saindo. Parabéns pros atletas aí. Estão firmes nas defesas. É, a defesa está em dia por aqui. Isabela Sela em aquecimento. Vai arrancar o portão, hein, Sela. Subindo a bolinha para o Vitor. Devolução do Léo. Pedro Matos acelerou. Bela bola ali do voleio. Para deixar tudo igual, 5 iguais. Balança totalmente equilibrada. E aí, Eduardo Souza, você que é bom dos palpites. Vamos ver se 2024 você veio também. Olha, eu acho que o Vitor vai decidir no serviço agora. Agora não sei se vai ser pra ele ou pro adversário. Ok. Bom palpite. Bela mureta, hein? Você não era assim, Du. Aí, ó, o Buéres resolvendo a parada, vai lá em cima também. Sai do chão, Buéres! Bota pra baixo. Eu fiquei no muro e consegui errar. Exatamente, isso que é bom. É isso que é legal. E ele veio, set point, Ana. Demorou aí. Nas mãos do Boeres. Vamos ver quem que ele vai fazer. Saque lobby, saque sem peso ou saque na coragem aí que ele sabe eu fazer. Eu acho que vem aquele sem peso, porque é o que tá funcionando, né? Olha lá, ó, ele mesmo, ó. E aí depois ele tentou ali essa bola na paralela, bola pra fora. 6-6 vai a 2, né, Jana? É isso aí. Agora, ou é 8-6, ou é 9-7. E a continuação fica difícil pra mim, porque eu sou de humanas. Bola curtinha ali do Pedro. A bola não passou, Buéres. Com isso... temos... Ah, Janatinha, o set point. Mas agora, muda tudo. Porque ele se apresentou. O tão sonhado...
ou o tão temido Match Point na quadra central. Bolinha podendo subir pela última vez no jogo. Nas mãos de Pedro Matos. Saca para o jogo, para uma vaga na final. Devolução do Léo. Bola acelerada para o Vitor. Voltou! Você tá maluco, Léo! Que isso, Léo Silva! Olha o que ele fez. E foi com as duas mãos, cara. Com as duas mãos. É. Olha lá, incrível. Hulk faz aí a sua comemoração. Salva o match point, deixa tudo igual. O que vem? Set point ou match point? É, e vem mais um match point. Mais um, hein? Bota pra baixo ali. O Vitor Matos. Só que agora o serviço é do Léo Silva. Saca na pressão do match point. Bolinha subindo aí pro Léo. Boa devolução do Vitor Matos! Na troca direta, na encarada ali com o Giovanni Bueres. Bota pra baixo o Vitor Matos. Fim de papo na quadra central. Os irmãos Matos estão na decisão pela segunda vez na temporada. É, fizeram final lá em Valinhos, né, na quadra, CT Lucas Souza. Lá encararam o Matheus Buemo e o Diogo Carneiro. E agora, na segunda etapa, vão encarar aí o Davi Balerini e o Scherione, o Lucas Scherione também. Final enorme, hein, do Souza. Conta pra gente, cara. Que decisão vai ser essa, hein? Exatamente, já foi um grande jogo de semifinal, né, Evandro Salomão? Decidido no detalhe, realmente. O Léo fez uma defesa ali que eu achei que poderia mentalmente abalar os irmãos Matos, mas que nada. Jogaram dois pontos aí firmes, fecharam em dois sets e merecidamente chegam a mais uma final. Eles que estão acostumados com o lugar mais alto do pódio, mas ficaram com o vice-campeonato na primeira etapa. Então vão querer mudar essa história aqui. E do outro lado também tem Scherione e Balerini. Uma final realmente digna dessa segunda etapa do circuito Beach Tennis, assim como a final feminina que a gente vai ter daqui a pouco entre as cabeças de chave número 1 e 2. O evento tá bacana, Salomão. E 1 e 2 também, né? No masculino, o Scherione e o Balerini eram dupla. Não, 2 não eram 2. Eu, né, acho que o Scherione e o Balerini eram cabeça de chave número 3. O 2 era o Miguel Pérez, Pérez. E o Ponte. Acabou caindo nas oitavas de final. Verdade, é verdade. Muito bem, Edu. É, duas finais que prometem aí, hein? Daqui a pouquinho. Mas antes, vamos ouvir esses caras aí, né? Que brilharam temporada passada com 4 títulos de circuito Beach Tennis. Quartas de final aí de St. Series lá em Valinhos. E a Jana vai bater um papo com eles agora, porque eles estão na decisão mais uma vez. É com você, Jana Roca. É isso aí, Fábio Salomão, Eduardo Souza, estou com eles estão comigo e temos completa essa grande final da segunda etapa do Circuito Beach Tennis aqui na VTennis, na categoria masculina, com os irmãos Matos, Vitor e Pedro. Mais uma vez um bom trabalho, um jogo que longe de ser um jogo de comadre, até mesmo vocês se conhecendo muito bem, vocês foram aí para a intensidade, se deram melhor no primeiro set, um pouquinho mais de respiro, né? E o segundo set tiveram que ir contra vocês mesmos em alguns momentos. Momentos, né? Você levou um calma cerejo. Levei? Do Fábio Salomão, tá bom? Tudo bem, né? Desculpa, espectadores, eu não queria jogar raquete, que é meu lado bipolar apareceu nessas horas. Mas vamos falar do jogo aí, como que você lidou com esses momentos e como o Pedro, com essa maturidade de irmão mais novo, conseguiu te ajudar aí nesse momento. Não acredito que você falou isso, Jana. Maturidade de irmão mais novo, você acabou comigo. Mas foi, né? Foi. Você tem que ser mais maduro, ele que foi dessa vez. Mas é verdade, foi um jogo complicado, todo mundo se conhece, todo mundo sabe os golpes dos outros. Então a cabeça foi o fundamental aqui, tanto que naquele momento, várias vezes, acho que durante a transmissão, você deve ter reparado que eu parava, respirava, porque eu sabia que aquela não era a postura que eu ia conseguir ganhar esse jogo.
Então, obrigado por ele também botar de volta na cabeça, de volta pro jogo. Acho que o importante é eu entender ele, ele me entender, eu sei quando ele sai e como fazer ele voltar. Já teve jogos que a gente não soube fazer outro voltar e acontece coisas que a gente não gosta, né? O importante é os dois não caírem juntos, né? Tem que um pelo menos estar lá para segurar o outro. Mas é isso, Pedro, você é fundamental aí nessa questão. E como que vocês receberam esse saque do Giovanni Buares? Uma hora ele veio com o saque lobby, que a gente sabe que não é comum no masculino e que incomoda sim, assim como ele foi também pro saque mais xoxo, né? Aquele sem peso. Como que vocês lidaram com essa situação? Eu vou falar que assim, a gente tinha uma ideia que o Giovanni estava com um problema com o saque, a gente já sabia desde o jogo de ontem, e assim, essa tentar superar essa adversidade, a gente sempre, vai ter dia que você não vai estar acertando o saque, vai ter dia que vai tudo entrar, então assim, o grande problema aí é que o Léo saca um míssil, e o Giovanni estava sacando o que a gente chama de peidinho de vó. Então assim, era difícil a gente conseguir sair da mentalidade de um saque que a gente tem que travar bonitinho, fazer para um saque que se você toca na bola vem um maluco aqui a 30 por hora querendo esmechar na sua boca, que aconteceu quase em mim. Mas foi a maturidade do quê? Entender como que a bola dele estava vindo, saber como voltar essa bola para não ficar tomando ponto bobo. É isso aí, vocês, mais uma final no Circuito Beach Tennis, já perdemos até as contas de quantas finais, depois a gente vai fazer esse levantamento, Vitinho. Mas agora, pela primeira vez, contra Scherione e Davi Ballerini. Vocês conhecem o adversário, o Lucas acredito que mais, né, pelo tempo aí que ele tem de circuito, mas como que vocês vêm para essa final? Não conta muita coisa que eles estão vendo também. Eu tenho certeza, na verdade não vou falar nada, prefiro nem comentar, mas eu sei que vai ser um jogo difícil, já jogamos contra os dois, ótimos jogadores, então consegui alinhar bem com o meu irmão nossa estratégia e bora pra cima. Então bora pra cima, pelo menos por enquanto, da câmera do Play pra deixar a assinatura e cravar essa grande vitória da dupla da Zandi Beach Tennis. Irmãos Matos, Pedro e Vitor estão na grande final. Salomão, calma, Cerejo. Calma, Mussarelo. Muito bem, Jana. Tá aí, ó, Pedro Matos assinando agora como finalista, hein? Segunda decisão da temporada pra eles de Circuito Beach Tennis. Valeu, parabéns aí, irmãos Matos, Vitor Matos, Pedro Matos estão lá. Encaram aí o Lucas Scherione e o Davi Ballerini. Cara, que final, hein? Que decisão que vai ser essa. Não dá pra perder. Eu também não vou perder. Eu vou assistir, porque quem vai narrar será Evandro Rufino. Ele vem aí pra narrar as decisões aqui. Já começa no feminino, hein? E é na sequência, não tem pausa, não. Elas já estão aquecendo aqui na quadra central. A Isabela Célia e a Grazi Silva já estão se preparando. Daqui a pouco eu venho para o aquecimento. Do outro lado, a Raquel Iotti e a Isa Garrida. É jogo grande, é final no feminino. Para você que se liga aqui com a gente, hein? Narração de Evandro Rufino, comentários aí e reportagens de Jana Arouca. Então, ó, não saia daí. Vamos fechar a nossa transmissão e abrimos outra. Na sequência, Play BT, o seu canal do Beach Tennis. Vamos, time!